Olá, meninos. Bom dia. Tudo bem? Sextou, né? Então, quando chegava a sexta-feira era alegria geral, né? Que a semana tinha acabado. Agora acho que não faz muita diferença, né? Ou para vocês ainda faz chegar na sexta-feira. Enfim, vamos lá para nossa web aula, né? Sou a professora Lu, estou aqui para mais uma aula de língua portuguesa com vocês. Corretíssimos? E na nossa aula anterior, nós deixamos algumas atividades, correto? Então, nós vamos corrigir essas atividades agora, juntinhos, tá? Eram umas atividades que falava sobre a língua, né? Algumas referências lá na nossa apostila, pedi para vocês relerem o primeiro capítulo, o segundo. Ela tratava sobre a língua e a comunicação, né? Muito bem. E a nossa primeira atividade dizia assim: a comunicação confunde-se assim com a própria vida. Temos tanta consciência de que comunicamos como de que respiramos ou andamos. Somente percebemos a sua essencial importância quando, por um acidente ou uma doença, perdemos a capacidade de nos comunicar. Pessoas que foram impedidas de se comunicar durante longos períodos enlouqueceram ou ficaram perto da loucura, né? Estamos, querendo ou não, estamos vivendo um pouco disso, né? Ficar cada um no seu quadrado, comunicando só dentro da família ou através das redes sociais, né? A gente sente falta do contato, não é verdade, meninos? Enfim. E aí perguntou a questão, esse trecho, né, do Juan Henrique Dias, né, do texto O que é comunicação? É só um fragmento. E ele pergunta: de acordo com o fragmento, a comunicação humana é o quê? O que que vocês responderam? Parabéns para quem respondeu a letra C, né? Ela é tão importante quanto a vida, tá? Então, a comunicação, ela se confunde com a própria vida, né? Então, isso é visto ali nessa afirmativa dele, correto? A número 2, ele pede para você dizer a função da linguagem predominante no texto acima, né? Então, a função predominante nesse texto é a metalinguística, né? Onde a língua pela própria língua. A língua se centra no código, né? Então é a função metalinguística. Muito bem. A número 3 pedia para vocês, de acordo com o fragmento, né, lá do José Carlos Azeredo, pode-se inferir que a língua é um fenômeno quê? A língua é um fenômeno particular, individual, universal, mundial ou social? A língua, ela é social, tá? Porque ela é utilizada por todas as pessoas, né? De determinados grupos. Então, cada grupo tem a sua forma de se comunicar, a sua língua. Então, ela é considerada social. Hoje nós estamos em isolamento social, portanto, estamos sem utilizar aí um desses fenômenos aí, né? De forma mais próxima, correto? A atividade número 4, havia uma plaquinha, né, de um cadeirante e dizia para você explicar a diferença entre significante e significado. Ou seja, o significante é a imagem, né? É uma pessoa numa cadeira de rodas, é a imagem que vocês estão vendo na plaquinha. E o significado é a vaga destinada ao deficiente. Então, toda vez que você vê aquela plaquinha, né, aquele significante, que é a imagem, ela tem um significado, que é o que quer dizer. Quer dizer vaga destinada ao deficiente físico, ok? A número 5 tá assim: vestidos para o verão, por um preço incrível, compre online hoje mesmo, aproveite, né? É uma propaganda que está disponível lá no site da UOL, foi publicada em 2017. Indique qual o acesso, né? Foi feito em 2017, tá? Corrigindo aí. Indique qual é a função da linguagem presente no texto, de acordo com o objetivo do seu produtor e do seu público-alvo. A função é conotativa, tá? Pois o objetivo do produtor é vender vestidos, por isso a mensagem está centrada no receptor, né?
Ele quer o quê? Cativar o público-alvo, tá bom? Então é uma mensagem conativa, né? Onde o objetivo é o produtor do texto é vender os vestidos. Então a mensagem está centrada no receptor, que é o público-alvo. Correto, meninos? Bem, como vocês sabem, nós já finalizamos as nossas apostilas, estamos revisando o conteúdo, né? Para quando estivermos presentes, podermos realizar as nossas avaliações. E para esse final de semana, né, para essa aula de hoje, nós vamos, além de corrigir as atividades que tinha sido proposta, lembrando que essas atividades é para registrar no caderno, colocar a data, tá? Que depois a prof vai estar vistando essas atividades de todos, viu? Tem alguns alunos que sempre estão se manifestando, conversam comigo, né? Tira dúvida. Mas tem outros que eu ainda não vi os ares dos mesmos, tá? Estou sentindo falta de alguns. Então, hoje a nossa aula traz um texto, tá? O texto João e Maria. É um texto atualizado, tá? Todo mundo conhece a historinha de João e Maria, né? Já viram a mãe contar, a prof contar do infantil, né? E agora vocês vão então ver uma nova versão, tá bom? João e Maria atualizado é o título do texto. Era uma vez duas crianças, uma se chamava João e a outra Maria. João era um menino calmo, gostava de música, de brincar ao ar livre e preferia um sanduíche natural a uma pizza. Maria era uma menina levada, muito bagunceira, que gostava de TV, jogos de videogame, computadores e preferia mil vezes pizza a um alimento saudável. Num belo dia de sol, resolveram fugir para a floresta em busca de grandes aventuras. Então fugiram para não se perderem, jogaram latinhas de refrigerante pelo caminho. Porém, eles não sabiam que uma vez a cada 2 meses a prefeitura mandava dois funcionários limparem a floresta. E foi justamente naquele dia que ocorreu a limpeza. Na hora de voltar, estavam muito decepcionados, pois não acharam nenhuma aventura e perceberam que as latinhas não estavam mais lá. Ficaram desesperados. Quanto mais andavam, mais perdidos ficavam. Depois de andar muito, acharam uma casinha. Maria bateu na porta e logo um moço muito mal encarado abriu e disse para eles entrarem. Maria pediu que ele esperasse só um pouco. A menina cochichou baixinho no ouvido do irmão. Não gostei nada, nada dele. Você já ouviu em algum lugar? João pensou um pouco e então se lembrou de que eu já tinha visto numa reportagem do Datena sobre um sujeito parecido com aquele. Todos os meios de comunicação diziam que ele se tratava de um pedófilo. Maria então notou que havia trazido o antigo celular do pai para o caso de se perder. Tentou ligar para a polícia, só que ali não havia sinal. Começou a ficar desesperada. Afastou-se rapidamente da casa à procura do sinal. O homem voltou a insistir que eles entrassem. Foi então que o perigoso homem percebeu que as crianças não estavam mais lá. Suspeitou que elas pudessem ter descoberto que ele estava ali para se esconder. Bem longe dali, a menina conseguiu o sinal e ligou para a polícia, que chegou ao local alguns minutos depois e prendeu o criminoso. Eles voltaram para casa e foram castigados pelos seus pais. João ficou sem sanduíche por 1 mês e Maria não pôde jogar no seu Xbox One. Pelo mesmo período, e nunca se esqueceram do grande perigo que passaram por nada, né? Então, esse texto é da Camila Amizadai, né? Tá disponível lá no Recanto das Letras, né? É um conto infantil, tá? Essa é a história de hoje. E agora vamos às atividades. Muito bem, vocês vão copiar o texto no caderno, tá? Com uma letra legível, né? Sabe para quem que a prof tá falando esse legível, né, meninos? Não esquece, não. Aproveite a quarentena para melhorarem a letra, né? Lembre que depois a prof vai corrigir
esses cadernos, né? E eu preciso lê-los, tá bom? E depois que você copiar o texto, a atividade está aqui, né? A gente tem, a prof colocou quatro perguntinhas que vocês vão copiar e responder, né? Essas atividades aqui, combinado? Aí na nossa, um, dois, três e quatro, correto? Então a nossa aula de hoje é dia 17 do 4. Fizemos a correção da atividade anterior no caderno e temos então esses exercícios para vocês realizarem no caderno. O texto e o exercício copiar no caderno, correto, meus amores? Fiquem com Deus, tá? A gente se encontra na próxima quarta-feira, seguindo o horário, né, que a Help fez das nossas aulas web, tá bom? Beijos, bom final de semana. Até!